E aí, pessoal? Boa noite. Buenas noches. E aí, galera? Paulo? E aí, Ed? E aí, Hassi? E aí, pessoal? Infelizmente, esse jogo, ele não tá no diretório. Ele não tá no diretório da Twitch, e aí por causa disso eu tive que botar como games plus demos, felizmente. Galera, tô de monitor novo, ó. Até as coisas, eu inverti as coisas, agora eu tô lendo vocês do lado direito. Eu troquei, inverti. Eita, tome-lhe. Hã? What? Hã? Ei! Blue, para, Blue! Travou o botão aí, cara. Ele tá depositando 100 bits sem parar, cara. Meu Deus, cara. Deu problema aí, Blue. 400 miserins, cara. Aê, Blue, valeu, cara. E aí, Budaku? Fala, Hassi. Pera aí.
Blue, travou o negócio aí, cara. Ele depositou 100 bits 4 vezes, cara. É os 100 bits do Jack Ryan. Putz, é mesmo, cara. Eu já peguei os meus. Eu esqueci, ó. Peguei e esqueci. Pessoal, boa noite. Tô começando aqui super atrasado aqui, porque, enfim, eu tava ocupado com as coisas aqui. E acreditem, a mudança do monitor gerou uma reformulação aqui, um bocado de coisa aqui pra mim. Então eu tive que... esqueci minha água. Ai, que beleza, esqueci a água, cara. E aí, por causa disso, eu demorei que só aqui, ajeitando umas coisas, configurando outras coisas. Daí, eu passei a minha televisão, né, que eu tinha aqui, eu passei lá pro quarto do meu pai. E aí eu fui a... passei um tempão agora procurando um cabo HDMI sobrando pra ligar a Apple TV lá nele. Enfim. Tamo aqui. Mas eu tô... nossa, tô feliz com a configuração nova agora, porque eu consegui botar os dois monitores na minha única mesa. Porque eu tinha um móvelzinho aqui do lado, aí eu botava o segundo monitor no outro móvel. Que a televisão era muito grande, cara. Daqui a pouco o Haroldo chega pra tomar a liderança de novo. Ficou com quantos bits aí? O Beat Boss? Beat Boss tá com quantos bits aí? Tá com 100 só, né? Ih, rapaz. 100 bits vocês sabem, né? Blue, você conhece o Haroldo, né? O Haroldo... 100 bits aí, cara. I'm sorry. Fala, André Leiber. Deixa eu ver aqui. Sim, galera. Deixa eu falar sobre esse jogo que eu vou jogar agora. Situação seguinte. Era especial que eu jogasse esse jogo hoje. Hoje. Porque amanhã... acho que todo mundo vai ter acesso a ele. Então, tipo... isso daqui é uma prévia... do jogo que vai sair em campanha no Kickstarter amanhã. Vai começar amanhã. Esse jogo está sendo desenvolvido por um estúdio lá de Barcelona. E é um jogo de nave que parece ser bem interessante, cara. Parece ser bem interessante mesmo. Ah, é bem promissor. Parece que ele tem a previsão de sair no começo do ano que vem já. Imagino que essa campanha seja para poder finalizar algumas coisas, né? Qual game? O game se chama Between the Stars. Between the Stars. Enfim, Misery, na expectativa do nosso game de domingo. Pois é, cara, pois é. Eu ainda vou definir a ordem, né? E como é que vai ser, assim. Porque, assim, eu, tipo, poderia cronometrar, sabe? Uma hora e meia cada jogo. Duas horas. Às vezes, uma hora não dá. Uma hora você... é tipo No Man's Sky? Cara, não. Ele é... vocês vão ver. Ele lembra o Dreadnought e o... como é aquele outro jogo, cara? Não tem instalado. Só ver aqui. Cadê? Dele. E o Fractured Space. Só que ele é single player. Pronto, ele lembra aquele Rebel Galaxy. Lembra aquele Rebel Galaxy. Só que ele é também, ao mesmo tempo, ele é tipo FTL.
Você tem as possibilidades de caminhos que você pode seguir. E meio roguelike. Roguelite, quer dizer. Imagina o Miser pulando 200 raios. Isso daí do... É, pois é, André Leib. Como tu me deu um dos jogos mais recentes... tu me deu em julho, não foi? Foi no meu aniversário, não foi? Então, eu devo fazer por ordem que a galera me deu, cara. E eu tô devendo jogar alguns games que eu ganhei desde o final do ano passado, cara. Então, tipo, eu vou fazer a agenda ainda. Vou fazer a agenda direitinho. Mas não se preocupe não, porque eu quero realmente ter a chance de testar em live todos os jogos que me deram, cara. O Windows Final Fantasy X já sabe, né? Pois é, o Final Fantasy X ele me preocupa um pouco, porque se eu reservar uma hora pra ele, não é nada. Assim como outros jogos, né? O Avorion, pronto, o Budaku. O Budaku ele me deu o Avorion. Eu vou testar o Avorion também. É possível até que o Avorion seja um dos primeiros, porque eu... Porque, enfim, faz tempo. Faz tempo que eu ganhei o Avorio. Entendeu? Então tá. O Avorio, por exemplo, deve ser um dos primeiros que eu vá jogar já. Não sei, eu tenho que rever aqui, cara. Pra piorar, um grande amigo meu chegou de São Paulo e é provável que nos próximos dias, amanhã ou quinta, eu não faça live porque eu vá sair pra tomar uma cervejinha. É provável até que eu não beba. Mas a gente vai sair pra um bar e tudo esse tipo de coisa, né? Então tá só parece que é amanhã. Eu tô combinando com o irmão dele aqui. É, ele me respondeu dizendo, então fica combinado. É, então amanhã não tem live. A princípio amanhã não tem live. Só se for cancelado. Se for cancelado eu faço live. Vamos lá. Galera, parece que essa demo desse jogo Between the Stars, esse demo que eu vou jogar hoje, parece que vai estar disponível lá na página do Kickstarter deles. Fala, Mirabolis, e aí, cara? E aí, beleza? Enfim. Vamos lá. Eu tô um pouco perdido porque eu inverti tudo aqui. O que era do lado esquerdo tá do lado direito agora, que eu troquei o lado dos monitores aqui. O monitor principal agora tá do lado esquerdo. Eu tô meio desorientado hoje. Qualquer forma, vou botar aí pra vocês. Vou botar aí no chat. Vou botar aí no chat a página oficial do Blue. Tu podia criar um comando aí pra esse jogo. Não sei nem qual seria o comando, cara. É só pra botar esse link aí, ó. Between the Stars. É porque eles não têm o link do Kickstarter ainda, porque senão botavam. Não, deixa quieto. Precisa fazer comando, não. Precisa fazer comando, não, cara. Eu não sei nem qual comando seria, cara. Não sei nem qual comando seria, não. Relaxa. Relaxa, porque... Enfim, eu vou... Tá copiado isso aqui. Depois, mais tarde, eu boto aí. Tá aí o link oficial do site. Ele já tem página na Steam, mas vamos lá. Deixa eu não avisar aí no Discord. Eu tô participando do Discord deles. Seria bacana eu avisar, né?
Caramba, agora que eu me toquei que eu recebi. Parece que um dos caras envolvidos nesse jogo, ele tá desenvolvendo um jogo que é de colônia espacial também. Interessante. Tá aqui. Eita! Lancaster! Eita! Eita, cara! Olha o Lancaster aí, cara! Só pra tirar o Blue! Putz! Caramba! Obrigado, cara! Obrigado pelos bits, cara! 120 bits ali! Caramba! Massa, ó! Ô, Blue, durou pouco, cara. Fala, Atmos. E aí, cara? Espanhol, os desenvolvedores. Legal, é? Eles são lá de Barcelona, né? É. É, espanhol é aquele jeito, né? Dependendo se eles se consideram ou não espanhóis, né? Porque eles são da Catalunha, né, cara? Minha estratégia deu certo, miseria. Olha o Blue aí. Bem, sincera estratégia, valeu. Ok. Isso ele merece. Valeu, Lancaster. Valeu, cara. Ei, Lancaster. Quando foi quinta e sexta? Foi quinta e sexta? Que eu joguei. Ou foi sexta e sábado? Foi quinta e sexta que eu joguei Astroneer, cara. Astroneer eu sei que é um jogo que tu gosta muito, né? Tu joga também. Mas acabou que tu nem apareceu. Na quinta e na sexta, cara. Tava conferindo. Eu conferi É, Barcelona, na verdade, Catalunha. É, pois é, Haas. Eu morei lá, cara. Eu sei como é o esquema. O orgulho catalão lá é gigante, cara. Gigante mesmo. E ainda mais depois desse lance da independência, que não foi, agora que eles estão. Agora que tá pesado, cara. Morei em Barcelona, fiz mestrado lá. Fiz mestrado lá, Mirabus. 2011. Morei em 2011. Aí em 2012 eu fui só defender. Quer dizer, fiquei 2 meses. Fiquei terminando o trabalho, né? Fiquei 2 meses, terminei o trabalho, apresentei. Aí em 2015 eu voltei só para pegar meu diploma, aí eu só fiquei 2 semanas. Passei por lá ano retrasado, depois fui em Montserrat, um dos lugares mais massa que eu já. É, Montserrat é massa. Montserrat é sensacional, cara. Subir de bondinho, né? Bondinho lá para Montserrat. Muito massa, cara. Também foi lá que tomei o melhor sorvete de amarena que eu já comi. Eita, cara. Cara, agora nesse ponto, sorvete, eu acho difícil. É, não sei qual é o local, hein, mas eu acho difícil algum lugar bater a Itália, cara, porque
Em Roma é absurdo, cara. Onde tu vai? Qualquer sorveteria que tu passa, cara. Qualquer sorveteria que tu vai, tu tá achando que tu tá tomando o melhor sorvete que tu já tomou na vida. Qualquer. Cada uma que tu vai ficar com essa sensação, cara. Esse é o melhor sorvete que eu já tomei na vida, cara. É covardia, cara, lá. Olha, ó, o FBD Mark aí. Não é não, cara? Cara, é absurdo, cara. É absurdo. Fala, Tinky Wink. Você não vá pra Itália pensando que você vai comer a melhor pizza da sua vida, que você vai se decepcionar. Mas vá sabendo que você vai tomar o melhor sorvete da sua vida. É sorvete de massa? É aquele... Cara, é... É sorvete de verdade, cara. É gelato, cara. Outro, não tem aquela conchinha que tem aqui no Brasil, não, cara. É tipo uma espátula que eles passam, que eles botam lá e tem os cremes que eles botam. Eles botam, tipo, eles preparam o copo com os cremes, assim. Dependendo do sabor, eles preparam o copo com os cremes. Cara, é demais, cara. Se for pra Sicília, é a melhor massa do mundo. Pois é, eu não fui pra Sicília. Eu só conheci Roma e Pompeia. Só Roma e Pompeia. Quer dizer, Pompeia você acaba passando por Nápoles, né? Mas eu não andei em Nápoles, não. Só passei pelo terminal mesmo, de trem lá. Terminal ferroviário. Vou decidir, vou ter que vender muito jogo pra ir provar sorvete aí, cara. É. Não, eu... Caramba, eu fiquei com desejo, cara. Um desejo na minha vida. Primeiro, eu quero aprender italiano. Eu fiquei com vontade de aprender italiano. Segundo, fazer a costa da Itália. Passar por aquela costa amalfitana e tudo de carro. Amalfitana é como é o nome, hein? Queria subir ali de carro, cara. Queria fazer, cara. Caramba. Deve ser muito massa. Quer ir pra Capadócia? É. Capadócia também, eu tinha vontade de conhecer também. Vontade de conhecer. Um lugar que eu quero muito, muito conhecer. São dois lugares assim da Europa que eu não conheço e eu queria muito ir. Eu queria muito ir. É... Croácia. Miser, rapidinho uma pergunta. Conhece o governo do Ciro Gomes? Não? Se sim, como foi? Cara, eu evito geralmente tema de política aqui no canal, sabe? Eu procuro evitar tema de política, mas digamos que o Ciro Gomes fala demais. Ele fala demais, cara. Não quer dizer que foi um governo ruim. Não quer dizer que foi um governo ruim, mas ele fala demais, cara. Ele fala demais. Mas ele é um cara bem inteligente, cara. No mais... Eu queria evitar papo de política aqui. Por respeito a todos, sabe? É, melhor nem entrar no assunto, nunca dá certo. Pois é. Pra poder a gente evitar qualquer coisinha. Semana passada já teve um princípio de estresse. Isso é por causa da tecnologia. Eu queria saber se valeu. Valeu o toque. Não. Tipo, não foi é, não, já, eu não sou cara de pau de dizer que, por mais que eu não goste muito da família Gomes, entendeu? Eu não seria cara de pau de dizer que foi um governo ruim, entendeu? Não foi. Não foi, não. Mas é isso, vamos pro jogo aqui.
Underline Misery, viu na net Plitvice Lakes? Já estavam falando de política? Não. É só um princípiozinho. Eu respondi uma pergunta, mas sem tentar entrar em detalhes, entendeu? Pra poder a gente não ir falando, descambar o assunto pra política, assim. Parque Nacional da Croácia? Cara, eu já vi muito. Eu tenho que conhecer a Croácia, cara, porque o que eu já vi de coisa da Croácia, eu fiquei impressionado. Teve Chuva de Miserins, pedido pelo H Minuto. Olha aí, ó. E o Blue já pagou. Beleza, massa. Tome eficiência, cara. Tome eficiência. O som saiu. Misery, qual microfone você usa? Cara, esse daqui é um BM800. Ele é um microfone condensador. Só que assim, esse BM800, ele é fabricado por várias marcas, assim. Tipo, não tem... tipo... Eu não sei como comparar, assim. Ele não tem uma marca específica. Tu tem um modelo que tu procura na internet, tu vai achar BM800... É um microfone bom, cara. Eu tive sorte com ele porque ele não deu interferência, sabe? E tem muitos relatos de gente que dá interferência e é obrigada a comprar outro aparelho chamado Phantom Power pra poder ligar ele no computador sem dar treta nenhuma. Eu tive sorte. O velho P não teve essa sorte. O velho P, ele comprou esse microfone e ele tava dando uns chiados, umas coisas assim sem fim, e aí ele teve que comprar o Phantom Power. Eu tive sorte com ele. Croácia tem muita vontade, Ah, tá aí. Croácia, pronto. E a Escandinávia, cara. Queria muito ir pra Escandinávia. Aí fazer... Suécia, Suíça... Não, Suíça não. Eu tenho vontade de conhecer a Suíça, mas Suíça não é na Escandinávia. Não é na Escandinávia, né? Suécia, Noruega, Finlândia, né? Finlândia, é. Caramba, tinha vontade de conhecer ali, ó. Deve ser frio pra cacete. Depois olha o vídeo. Eita, André Live, tu pode botar esse vídeo no Discord, cara? Pode botar no Discord, que eu quero ver. Eu fui em Tronso, dentro do Círculo Polar Ártico. Vi o sol da meia-noite. Sério? Caraca, que massa. Que massa, Budaku. Queria muito ver isso, cara. Caramba. Eu queria ir ali. Eu queria ir até pra Islândia, cara. Eu queria ir pra Islândia, que deve ser muito massa, cara. A Islândia deve ser muito massa também. O frio deve ser delicinha, cara. Tono Miseráveis? Massa. Beleza, depois eu vejo, cara. Depois eu vejo. Quero deixar de ver, não. Já que a gente falou de viagem assim, cara, como eu sinto saudade, cara, às vezes de principalmente Barcelona, cara, eu sinto muita saudade, sabe? Muita saudade mesmo, cara. Conhece Fortaleza, Misery? Muitos sonhos com você também. Muitos sonhos com você também. Oh, e como conheço? E como conheço? Podem vir, galera. Podem vir pra cá. Qualquer coisa eu ajudo vocês a conhecerem aqui, cara.
Ó, o Minuto já falou que já teve em todo canto aqui no Brasil, menos no Nordeste. Olha aí, tá na hora de vir, cara. Tem que ser aqui também. Que legal, que legal. Calor, é. Só que aqui tem vento. Prepare-se, aqui tem muito vento, cara. Pensa numa cidade que venta. Compensa muito. A gente tá numa época agora que compensa muito o calor, cara. Viajar pelo Nordeste pra ter o guia turístico miserável, olha aí. Blue deve ser do Sul. Blue é de Minas. Tua cidade é fria, Blue? Tua cidade é alta? Sou de Minas, ele aí. Cidade é fria, como é que é? Eu passei frio aí. Uma vez eu fui em julho para Minas, e eu passei frio e o clima seco. Caramba, clima seco. Tava muito seco, cara. Mandou? Cachorro de Praga, República Tcheca. Ai, caramba, que massa. E dá pra fazer tudo de trem. Eu esqueci de divulgar a live lá na. Eu esqueci de divulgar a live lá no Discord, caramba. Eu esqueci de dar o enter. Ai, meu Deus. Foi mal, André Live. Coloquei o negócio logo depois da tua publicação, mas eu vou ver, viu? Não, não, não esqueça. Eu vou ver, cara. Melhor lugar do mundo é Rondônia, olha aí, ó. Meu pai já foi em Rondônia, Roraima. Rondônia, Roraima. Meu pai já foi tudo ali. Eu já fui pra Amazonas quando eu tinha 6 anos de idade. Fui pra Belém na minha infância umas duas ou três vezes pra Belém. Pra Manaus eu fui uma vez. Queria ir pra Itália. Pois é, Blue. Queria voltar e fazer Itália de carro. Professor meu é cônsul da República Tcheca. Olha aí, que massa, cara. Que massa. Deu muitas informações. Só. E conversando com ele, tu deve ficar com vontade danada, né? De conhecer, cara. Geralmente quando a gente convive assim com a pessoa assim de um lugar específico assim, a gente fica curioso, alimenta a curiosidade da gente. Deixa eu só ver uma coisa aqui. É maravilhoso, queria viajar pelo mundo, é. Começa por Minas. Ok, vamos lá, vou abrir o jogo aqui. Vixe, cara. Como é que eu vou ligar o fone agora, hein? Ih, mudou tudo. Mudou toda a configuração agora aqui. Pera aí. Ah, meu Deus. Vixe. Cadê?
Putz! Ai, meu Deus, cara. Ligar o fone aqui vai ser uma complicação. Peraí. Ah, meu Deus, cara. Minha opinião, na terra do Misery, Jeri. Eu só fui uma vez pra Jericoacoara, cara. Jericoacoara não é tão perto de Fortaleza assim, não, cara. Você leva umas 3 horas de carro, se eu não estiver enganado. Acho que a viagem é por aí. Mas eu adoro serra, cara. Eu adoro a serra. Dou maior valor serra, cara. Aqui tem tanta praia que eu vim gostar foi de serra. Uns 300 quilômetros, Misery. Pois é. Vou botar aqui a câmera aqui. Cara, eu não sei qual é o tamanho dessa demo. Se ela for curta, eu vou continuar aqueles testes que eu tava fazendo no Fallout 4 que eu fiz domingo. Ok? Cara, eu tô doido, tô na seca pra jogar o Fallout 4. Vou nem mentir. Eu tô doido pra jogar o Fallout 4, cara. É porque eu ainda tô praticamente fechado já com relação aos mods que eu vou utilizar. Domingo, cara, domingo a live foi só instalando o mod Lancaster pro Fallout 4. É que eu instalei. Eu não joguei muito no Fallout 4 porque eu tinha motion sickness. Aí como tava chegando meu monitor novo, que ele é um monitor menor, aí eu resolvi criar coragem. Nossa, tá alta a música, né? Tá alto, tá? É impressão minha ou tá alto demais a música? Tá melhor agora? Tá melhor agora, cara? Como é que tá o volume aí? Não tá ouvindo? Vixe! Não tá aparecendo a música! Pera aí. Porque, enfim, eu mudei o monitor hoje aqui, né? Aí não tá aparecendo. Aí, agora sim! Pronto. Ok, a música tá ok? Saiu o novo mapa do Overwatch hoje? What? Tá bom o volume? Pronto. Chiados, agora sim. Ok, beleza.
Pronto, eu diminui um pouco o volume porque estava realmente muito alto. Vou anunciar um spin-off PVE do Overwatch na BlizzCon? Hã? Capa, né? Aí seria realização de um desejo, né, Blue? Aí... Ah, o pessoal nem me conhece lá, cara. Enfim, galera, vamos lá. Between the Stars, esse jogo aqui espacial que está sendo desenvolvido por um estúdio lá de Barcelona. E amanhã, a partir de amanhã, vai estar disponível a campanha do Kickstarter dele. E o meu fone está ficando por cima do meu teclado. Deixa eu ajeitar isso, ok. Bora. Ok, vamos lá. Sim, Lancaster, deixa eu terminar de falar, né, sobre o Fallout, cara. Eu também eu tô super, super animado com o Fallout 76, cara. Eu tô super curioso, cara, na verdade, apesar de ser um jogo multiplayer. Eu tô super curioso pelo Fallout 76. E aí, por causa disso, eu tava querendo finalmente parar e jogar o Fallout 4. Mas eu queria jogar ele numa forma bem desafiante. Aí eu conheci aquele mod Horizon, que modifica um bocado de coisa do jogo. E ele é bom para poder jogar junto com o modo sobrevivência. Aí eu aproveitei e botei um monte de mod, cara. Eu pesquisei na internet os criadores de conteúdo que fazem conteúdo principalmente para o modo sobrevivência. E aí eu cheguei já numa listinha de mods já. Já tá tudo instalado já. E domingo a gente fez a live disso aí. E eu quero começar, cara. Tô doido pra começar o Fallout 4, pra valer. Vou ter que assinar o canal do Misery pra jogar o Fallout 76 na party dele. Eita, cara. Cara, Eu tô muito curioso pelo Fallout 76, cara. Ok, vamos lá. Choose your captain. Jane Scott, James Scott. A moça e o rapaz. Mulher ou homem? Vamos com a Jane. Jane! Ah, galera, amanhã eu acho que essa demo vai estar disponível, viu? Pra vocês baixarem também. O bom que até lá dá pra jogar o Assassin's Creed de novo, série curta demais. Rapaz, eu queria jogar os dois, ó. Crew, boost warp drive to full power. But captain, I said full power, that's an order. Redistributing power. Capacitors charging in 4, 3. Just a bit more. Warp successful. We've made it. Mais bits! Aê, Lancaster, obrigado, cara. Obrigado por mais bits aí. Valeu, cara. O Assassin's Creed saiu um mês antes, então dá pra zerar antes de sair o Fallout. Entendi, Mirabilis. Eu queria jogar o Origins, ó. Nem tenho Origins. Eu tô super... Eu acho que esse novo vai ser super bacana, cara. Mas a temática do Egito e tudo me...
Me deixa super curioso pelo game, cara. Starting damage assessment protocol. Eu não tenho um Origins. Testing main engines. Ele tá. Ó, tá. Tá com defeito. Tá danificada a nave. Ah, vamos lá. Tá, o poder dos motores é ajustável. Há quatro indicadores mostrando a sua velocidade. Indicadores verde é sua velocidade para frente, você está andando para frente. Indicadores vermelhos, você está andando de ré, dando ré no espaço. Que deles indica. Ah, tá ali os indicadores ali do lado direito, ó. Ó. E ele tá dando ré. Engines operational. Testing navigation systems. Entendi. Power, tá ali. PWR, tá ali. Fala, Galdart. Cara, esse daqui é o Between the Stars. É. Valeu, Blue. Valeu, cara. Esse jogo vai começar a campanha do Kickstarter amanhã, cara. Amanhã vai estar começando a campanha do Kickstarter dele. Tá, sistema de propulsão. Aqui no A e no D ele rotaciona. No W e no S ele levanta a frente, né? Levanta ou baixa. E no Q e no E... ele vai pro lado. Systems operational. Testing power systems. Vou acostumar com esses comandos aqui. Tá. Use up arrow. Ah. Epa, isso aqui é igual Elite. Igual Elite, ó. Pra cima pra botar as energias todas nas armas. Pra esquerda pra botar nos motores. Ok, pra direita pra botar nos escudos. Já sei, apertar pra baixo ele... Não? Ah, tá faltando um botão de reset aqui. We've been followed. Prepare for attack. Já sei, apertar com o botão direito do mouse. X, apertar o X pra olhar pra trás. Ah, ele... Ah, não, tem ali também. Uhul! Nossa, tem todos os lados aqui, caramba! Foi uma... Ah. Peraí. I'm lost, eu tô perdido nos comandos aqui, peraí. Quem tá mais próximo? Sem nem dizer quem é que tá mais próximo. Eu tô girando a câmera, cara. Não é pra girar. Um e dois. Dois o quê? Captain, reinforcements incoming. We need more firepower. No Q e no E pra andar pro lado. Nossa. Uou, explodiu a bomba atômica aqui. X, ele olha pra trás. Tô com Fúcio. Tô confuso. Tem energia, né? Vou botar a energia toda para as armas. Dois. Ok! Where I go?
We have lost the shield. Perdemos o escudo. Não, shield. Recupera o escudo. Of 64.7%. But I must inform you that the enemy bypassed our shields. Two casualties confirmed. Salvage the enemy ship. Aí como é que eu faço? Salvage the enemy ship. Hã? Bug report? Não, eu apertei foi B. Tem um modo foto. Nota 10. Aí, pontos para o jogo. Ele tem um modo foto já. Droga, a outra nave está atrapalhando minha foto. Como é que sai? Ah, screenshot mode aí, ó. Ah, como é que eu faço? Atiro, é? Não, é aqui. Como é? Ah, para procurar por... Salvage, como é que seria? Budaku mandou um Lutz aí, gelado. Ok, vou perto da nave e coloque o seu cursor sobre ela. Uma vez que a nave fica na imagem holográfica, olhe para o ponto vermelho. Ah! Que indica que a posição do salvage é... O quê? Entulho? Esse tipo de coisa, né? Ah! Ok! Cadê o pessoal da Praça do Nosso para contratar o Blue? Aperta aí para abrir o inventário. Ok. Ok. Salve o pod, eu não como. Pode conter. Ah, eu tenho que abrir. Ok. Ok. 495 créditos. Ganhei Protonite. Ganhei Synthetic Minasit. Tem Hardened Urovic. Cara, isso daqui é o time. É a seleção da Croácia, cara. Como é? É a da Croácia, é? Ou é da Suécia, que é cheia do Uzovic, o Rakitic. Como é, cara? É a seleção da Croácia, é? Não, é da Suécia, né? Rakitic. Ó, deu saudade da Copa agora, cara. Tem o Argonite. Protonite. Minesite. É da Polônia? Olha aí, é da Polônia, ó. Urovite. Argonite. Calcinite. Quantum Core. Black Argax. Refined Sidering. Ok. Radar. Aumenta o raio de detecção das armas da nossa nave e melhora a nossa mira. Sinusite, artrite, bursite. Era da Polônia, era? Ivanovic, Rakitic. A Sérvia? A Sérvia não era, não? Tá, onde é que eu coloco isso daqui? Nuclear míssil.
Ó, dá pra trocar. Radar. Melhora a mira. Eu vou tirar um negócio que tem míssil nuclear, eu nem sabia, cara. Melhora, né? Melhora a mira. Preço 879 créditos. É, não dá pra botar aqui, teria que botar em algum outro lugar aqui. Eu vou tirar desse. Vou botar aqui. Tá aqui. Departamentos. Workshop de engenharia. Não sei qual time, mas é tudo parecido. Polônia, Sérvia, Croácia. Era, cara. Se fosse na Copa, na época da Copa eu ia saber dizer o que era. Eita, o remaster de Vênus no Warframe tá ficando massa. Blue já tem data já pro update lá. Em breve, né? Em breve eu acho que vai valer a pena. Quer dizer, já vale, né? Mas eu acho que eu vou estar voltando ao Warframe, cara. Pra poder ver o novo mundo aberto lá que eles vão lançar, cara. Era bom se preparar antes, né? Ah! Peraí. Eu tenho. Ó, crew members. Ah, engenheiro, ó, Wanda Dias. Ah, eu tenho. Tá, então o jogo ele tem a parte de gerenciamento também da nave. Peraí, Wanda Dias. E aí? Heavy Laser. Build. Ah, eu posso mandar construir. Peraí. Seria bom ver o que é que já tem aqui, né? Flak. Cabos. Perceptor laser. Light plasma cannon. Interceptor laser. Dano de casco 2, dano de escudo 1, o segundo não erra o tiro. 100 de acerto. Míssel. Deixa eu ver esse heavy laser. 200 de minecite. 400 de protonite. Ok, tá construindo aí. Scrapping Workshop. Tá, eu tirei um aqui, vou colocar Wanda Dias aqui. Ah, você pode quebrar uma coisa. Mas, peraí, eu tenho que ver o que é que eu tirei naquela hora. Foi esse daqui. Interceptor laser. Eu posso quebrar uma coisa aqui. Vai me dar desse material aqui. Ixi, cara. Cadê? Heavy laser.
Build. Tá faltando os efeitos sonoros pra quando você clica o botão, né? Eles estão mudando os assets de Vênus. É. Porque tá chegando perto, né? Build. Ah, você tem que apertar Build. Já fez? Scrap. Sick Bay. Search Lab. Nada. Ali é pra se tiver alguém. Se tiver alguém machucado. Aqui é pesquisa. Não tenho nada pra pesquisar. Ó. Heavy Laser. Como eu coloquei esse negócio desse lado, eu vou colocar o Heavy Laser desse lado aqui. Coloquei aqui. Corpse! Hã? Hã? Deixa aí. Não, deixa aí, que tá sumindo aqui. Ok, completa. Ok, ganhei recurso. Acho que eu não tenho tarefa não. Ó. Aqui do Kickstarter aqui. System analysis. Critical. Repairs needed immediately. All right. Mai, what's our current position? We are currently in the Thamesic sector. It is on the outskirts of the Interstellar Republic's headquarters. We should be able to reach it using our drive engines. Preparing warp drive. Não, não vá agora não, eu tenho que pegar os recursos. Não vá. É, não vai sozinho não. Para. Bateu na nave. É aqui. Não, dá ré. Não, dá ré. Eu tenho que me acostumar ainda com isso aqui. Não, dá ré. Vou coletar logo tudo e deixar pegar depois aqui. É, uma coisa que eu acho que seria melhor, e eu tô acostumado, por exemplo, em jogo como Fractured Space. O Fractured Space, ele se movimenta verticalmente sem ser pelo bico. Pela frente da nave. Porque nesse caso aí a nave ela sobe à frente. O Fractured Space ele move a nave assim, ó. Ao mesmo tempo de lado também. Ela vai de lado assim. Ela não... Aqui ela tá mexendo no eixo dela, né? Que eu acho mais coerente para jogo espacial. Ela não mexer no próprio eixo. Peguei aquele também. Esse outro eu vou ter que chegar mais perto. Tá faltando também os efeitos sonoros de... relação ao motor, né? A gente não sabe quando ele tá acelerando. Tá faltando isso, cara. Eu tô achando bonito, viu? Tô achando bonitinho já, cara. Ainda tem coisa pra coletar, cara. Tem coisa pra coletar ainda. Modo foto. Por que não, né? Vocês sabem como é que eu sou.
É, mas pra sair no modo foto, no P não funciona. Ok. Falando nisso, o Dreadnought vai chegar em breve na Steam, viu? Eu já tinha jogado ele já, até em live já. Em 2016. Pra quem não sabe, ele é um jogo multiplayer de nave, em que você comanda essas fragatas gigantes, assim. É muito bem feito o jogo, cara. Dreadnought eu já vi, né? Pois é, muito massa. Eu gosto muito, cara. Ah não, dá ré! Dá ré! Ai, mania de girar, cara. Ainda não me acostumei com os comandos não, cara. Até 4 jogadores, é. Até 4 jogadores. Tem um modo, Lancaster, que parece que permite mais jogadores. Se eu não me engano, é um modo mistura PVE. É um modo novo que eu não cheguei. Um modo que eles botaram depois que eu parei de jogar já. Cara, pra tu ter uma ideia, eu paguei o acesso antecipado dele, desse jogo. Porque eu... E pior que eu deixei de jogar. Pra poder ter acesso a ele antes do... Porque ele... Quando ele tava no Closed Beta ainda. Fractured Space é muito bom também. Só que Fractured Space, ao contrário do Dreadnought, a maioria dos cenários são em terra. No planeta, né? No Fractured Space, a maioria no espaço. Quer dizer, eu acho que todos são no espaço no Fractured Space. Fractured Space tem na Steam. Mandem loots, galera. Olha a mensagem do Lancaster aí pelo loots. Valeu, Lancaster. Obrigado pelo loots, cara. Eu não tô ouvindo o... Não sei se é falta de atenção minha ou é porque não tá tocando, cara. Caixa épica. Loot boxes. Oh, não! Loot boxes, não! Ei, Lancaster, tu disse que já comprou o Fallout 76 na pré-venda, foi? Tu comprou por onde? Pelo site da Bethesda, foi? Quanto é que tá? Deve estar uns 200, 250 reais, né? Deixa eu quebrar isso aqui. Partes. Fazer outro heavy laser.
R$199,90, mais barato. Tem um lá que dá uma armadura bonitona, sério? Ei, Lancaster, pois cara, é muito provável que eu pegue também, viu? Eu acho que, pra mim, dentro do perfil dos jogos que eu quero, que eu gosto, é um dos principais lançamentos do ano, cara, pra mim. Tem ainda previsto pra esse ano. Tá, agora eu tenho que acessar o mapa da galáxia. Tenho que ir pra Tasset Stella. Tá. Pronto, aí é tipo FTL, né? A gente escolhe o caminho pra onde a gente vai. E... Deve ser aquele esquema, né? É, os mapas devem ser gerados proceduralmente, o cenário, né? Asteroide, essas coisas. Inimigos. E aí, cada caminho... É bem roguelite, assim. Aqui pra isso. Warp drive engine is damaged. Jump impossible. Ih, não pode pular. My. Which is the closest space station in this sector? Tem que ir pra estação espacial. It's the train station and Antares port. Okay. Set in the coordinates. Coordinates set. Aí, Blue, vai nessa, cara. Valeu, cara. Boa noite. Ei, ainda... Ei, eu esqueci. Ainda tinha um ali, ó. Aí eu vou lá. Faltou um ali. Será que tem alguma coisa que pendura entre partidas? Como assim, Pudaku? Tu tá falando pelo... Tu tá falando do Fallout? Fallout 76? Nesse jogo aí, depois de cada partida você coloca atributos e faz o upgrade da nave de alguma forma. É, eu acho que o esquema dele vai ser liberar naves. Tipo FTL, tu libera a nave, aí assim, se tu for destruído, tu vai ter que começar de novo. Do zero. Entendeu? É tipo roguelite. Lembra... Não sei se vocês lembram do Slay the Spire, que eu joguei aquela vez. O Slay the Spire é tu tem uma rota pra seguir, mas ele é permadeath. Se tu morrer, tu vai ter que começar de novo. O que eu acho que esse jogo ele pode ser similar ao FTL é que se tu conseguir chegar no final, alguma coisa assim, tu libera outras naves. E talvez outras armas, algumas coisas desse tipo pra poder liberar, né? E se ao invés de quebrar esse daqui, eu vendesse? Esse daqui não erra, né? Esse laser. Eu vou deixar guardado esse daí. Upgrade, ó. Upgrade. Ó! Vixe, fiz upgrade aqui. Mas upgrade dá... Ah, fiz upgrade disso daqui. Ah, isso aqui já tá no nível 3. Isso aqui não dá. Preciso de 900 protonite. Vou lá também. Boa noite. Valeu, FBD Mark. Valeu, cara. Boa noite aí. Fala, Diversanx.
lá. Galera, essa semana vai rolar também o... é o Myst Survival. Eu vou jogar ele. Eu testei ele, tá de boa. Tá de boa, tá rodando de boa. Mas o Green... O Green Hell, eu ainda não sei se eu vou conseguir jogar ele em live. Ele não rodou tão bem não, ele tá puxando muito da minha placa de vídeo, cara. Eu vou ter que testar um pouco mais dele, cara. Eu recebi aqui do Green Hell também. Tá pesando pra mim. Não, e ele é bem... E ele é bem feito graficamente, ele é... Tem muito jogo novo pra esses próximos 5 meses, é. Pra esses próximos meses, é. Demais, cara. Daqui pra amanhã ele chega lá, só se eu botar tudo no... nos motores. Acelera aí. Vai chegar mais rápido. Eu acho que ele tá mais lento porque ele tá com uma turbina destruída, né? Desde o começo eu tenho que consertar ela. Tanto que ele não pôde saltar. Quando você falou em Myst, lembrei do Myst, um jogo bem antigo de puzzle, é. Myst. Inclusive a empresa que fez o Myst, ela fez um jogo muito similar que eu queria muito jogar. Que é o... Não vou lembrar. Tá na minha wishlist da... Deixa eu ver aqui. Misei, cara. Mizado. Opa, peraí, deixa eu ver aqui. Fiquei curioso. Meca. Minha lista de desejos aqui. Fala, seu destino. Peraí, deixa eu só ver aqui o... Obduction! Viu, Lancaster? Obduction é o nome do jogo, que é feito pelos criadores do Myst e parece que é muito massa. Muito massa mesmo. Ei, seu destino, cara, esse daqui é um jogo que ele vai iniciar a campanha do Kickstarter. Campanha do Kickstarter para ajudar na produção dele amanhã. Vai estar começando amanhã essa produção. E aí eu tô... Muito provavelmente essa demo vai estar disponível também amanhã. Isso aqui é uma demo que eu tô jogando. É feito por um estúdio lá de Barcelona. Engraçado que eu tô ouvindo tipo uns barulhos de fogo. Como se fosse daqui, né? Dessa parte tá pegando fogo. Mas não tem efeito sonoro ainda. É, não tem efeito sonoro ainda pras turbinas da própria nave, cara. Isso acaba que isso faz falta pra caramba, cara.
Tudo bem, eu não sei nem qual é o estágio desse jogo aqui de desenvolvimento ainda. Não sei se é Alpha, não sei se é... Between the Stars. Eu vou colocar... Vou colocar o link aí, ó. Ah, não. Perdi o link. Tem que pegar aquela mensagem que o Blue colocou aí. Achando que é ali do outro lado. É ali do outro lado, ó. Ó, do jeito que ele tá parando, aquela outra nave tá parando daquele jeito, ó. Faz. Aperte espaço. My situation report on Antaros port. Accessing database. What? This station serves as a crucial hub for business tycoons and mining sector speculators. It has a large port specialized for trade freighters that What? Return full of materials from mining settlements. They also swear they have the best beet soup recipe in the universe. Foi só apertar o espaço e ele já consertou automaticamente, só passar do lado aquele negócio. Já consertou o que tava defeituoso. What? Eu vou colocar, Lancaster, vou colocar o link aí. Por que que ele acelerou assim, cara? Ah, rapaz. Ah, eu tinha isso aqui. Eu pensei que eu tinha. Eu fui embora, cara. Né? Assim. Nossa, como eu demorei pra chegar lá, que eu não tinha lido. A pessoa que não lê o tutorial, né? O tutorial tá na tua cara e a pessoa não lê, se recusa a ler. Acha que é o bam bam bam. Acha que porque jogou alguns jogos espaciais, acho que entende. Só que não lê a... Eu só fui ler quando tava do lado da doca ali pra poder estacionar. Aí ele ligou os motores e foi com tudo embora.
Captain Scott from the 5th Republic Fleet here. We request docking permission. Station control tower here. Dock at the assigned bay. Over. Receiving coordinates. Establishing communication. Docking protocol prepared. Para. Ó, ele gira, ó. Isso daqui é uma coisa. Meu Deus. Stop the ship na relight area. Espera alguns segundos para confirmar o dock. Ah, essa área aqui. Não tá, né? Esse aqui. Aê! Aê! Ah, left. Ah, left shift. Esse jump tem som de motoneta, moto 125 cilindradas. É, viu? Você descobriu uma grande acomodação. Não, uma grande comoção. Acomodação. Você descobriu uma grande comoção ao redor dos cargueiros, né? Das fragatas na estação quando você saiu da sua nave. Você ouviu gritos de todos os ângulos e mercadores. Tá, mercadores lá desesperados para vender. Pronto. Sua tripulação e você deixaram a fragata para trás e foram em busca do workshop de reparo. Tá. Alguém apareceu. Ah, oh, isso dói. Uma mulher jovem que. Ok. Desculpa. Hã? Você deveria ser mais cuidadosa. Você tá falando com a capitã da República. Oh, me desculpa, capitã Susan White. Chefe mecânico da nave de reparo Pulsar. Ok, tá. A gente tá precisando reparar a nave. Ok, não vai ser barato. O reparo excede muito o que a gente tem de dinheiro disponível. Depois de negociar, você concorda a fazer uma série de tarefas para ela em retorno do pagamento. Ok, enquanto isso, eles devem dar a você uma nave completamente operacional. Ah, eles vão dar outra nave. Tá, sala de transmissão. Ok.
Tá, ele vai me passar algumas missões aqui. Eu vou ganhar outra nave, né? Ok, eu vou ganhar outra nave. Store. Ah, eu posso contratar membros para tripulação. Se você tem membros mortos, e eu tinha dois, né? Que já foi do começo. Do começo do jogo já tinha duas coisas lá no inventário já. De gente da tripulação que teria morrido. Ok. Ah, fazer funeral. Fazer funeral. Aceite o contrato. Isso daqui. Tá. Tá, vai ter um contrato aqui pra eu fazer uma missão. Ah, eu vou receber outra nave, provavelmente. O funeral. Ah, outra nave, ó. Isso aqui eu posso vender, cara? Apartamentos. Store. Você quer fazer essa transação? Quero. Tá, vendi. Ei. Salvage pod stash. Reparos. Sistema. Também. Crew members. Essa aqui tem ponto de upgrade. Upgrade. Isso aqui é o quê? Armas de energia. Projéteis Salvaging. Ela é especialista. Especialista, então vamos dar ponto em arma de energia. Fazer o upgrade aqui. Capitã. Os atributos aqui. Partiu, né? E agora? Cloaking generator. Pulse generator. Lançador de míssil nuclear também. Contrato aqui. Ok. Exit. Everyone to their posts. Seja como for, entre no avião com Tom Hanks. Do you think it could have been an attack? Nunca entre no avião com Tom Hanks. If it had been an attack, the security systems would have asked for a security detail from the station and they would have come to its aid. They could have used a signal to cut communications. E aí, Red? Beleza, cara? Doesn't correspond to any commercial route. Decree M22, under Republic law, restricts commercial routes in order to guarantee the safety of its freighters. This behavior would be a direct violation of Organic Space Law 412, Section 2/08. Por ali. Vou
lá. Eu tenho que... Como é? No espaço, né? No espaço carrega o... O turbo. Deixa eu ver se eu consigo pegar aquela mensagem que o Blue colocou, cara. Between the Stars, eu copiei essa mensagem aqui. Pra quem me perguntar pelo jogo, eu colo aí. We've arrived at the freighter's last known coordinates, Captain. There doesn't appear to be anything here. Mai, can you scan the area? I detected irregular radiation readings coming from the middle of the cluster. Let's take a look. Captain, we found the source of the radiation. We should proceed to scan. Affirmative. Mai, prepare the analysis module. Preparing the scan system. What? Scan complete, Captain. It's a fragment of the freighter's calibration reticle. I am 98% positive that the damage and radiation emissions confirm a plasma cannon attack. This looks like the result of an attack. Mai, can you follow the radiation signature? Comparing samples, ninguém suspeitava que isso daí foi um ataque. Establishing route. Torneio de Lutz? Aí, Lancaster, obrigado pelo Lutz, cara. Tá, agora eu tenho que ali. Pra lá. Miser, vou tentar me candidatar pra vaga de criador de conteúdo da página do jogo do torneio semiprofissional do Overwatch. Sério? Cara? Tá aí, minuto. Dou total apoio, cara. Olha, meu Deus, é pra lá, cara. Onde é que tu vai, cara? Captain, we're being hailed. Shall we accept the call? Affirmative. Ex-Pleo, commander of the Starship Insurrection of the Pirate Fleet here. I order your immediate retreat. This frigate is now under our control. Surrender or we'll open fire. Surrender or this is the captain of the warship Genesis of the Interstellar Republic. I demand you halt your activities immediately. Captain Scott? Of the warship Genesis? In that hunk of junk? You asked for it. Crew, to arm! É guerra! Guerra! Ah, no shift ele vai pra cima e no... Ah, olha aí. Escorra melhorando agora.
Vixe, mandei um bom. Um míssil nuclear! One of our shields has fallen. Nossa! The ship will not hold much longer. Tem um membro da minha tripulação ferido. Ninguém disse que seria fácil, né? Morri. Game over. Wizard, qualquer coisa avisa aqui. Pois é, cara, avise mesmo. Qualquer coisa, cara. Dá um toque lá, lá pelo Discord também. Vixe! Hã? Hã? Não continua, não? Assim, ele é um roguelike, né? Roguelite. Então começa do zero de novo, é. Mas eu vou ter que fazer aquele comecinho de novo? Alert. Systems damaged. Warp drive pressure increasing. Crew, boost warp drive to full power. But captain, I said como eu pular não isso aqui? Redistributing power. Capacitors charging in 4, 3. Just a bit more. Não peguei água, cara. Warp successful. We've made it. Mai? Damage analysis. Starting damage assessment protocol. Tudo de novo. Testing main engines. Ok. Eu iria para outro jogo. Pois é, cara. Engines operational. É porque eu acho que tinha mais coisa ali depois, né? Caninha! E aí, Caninha? Navigation systems operational. Mas tem esse. É realmente o control. Control esquerdo, ele vai pra baixo, que era o que eu queria desde o começo. E o shift, ele vai pra cima. Ele não necessariamente se mexe no próprio eixo. Ok, good. Good to know. E aí o lance da. Okay. Distribuir a energia. E agora? Só que tá faltando um botão reset. We've been followed. Prepare for attack. Roça do super anteninha, olha aí. Desce. Cara, os comandos são difíceis. Nossa. Reinforcements incoming. We need more firepower.
começando a pegar jeito. Bomba nuclear lá, vai, vai. Caninha. Só tô achando muito estranho que a nave parece o tempo todo parada. É. Tu acha que ela tá parada? Tu tem essa impressão? Agora ela tá. Agora realmente ela tá. Quer dizer, tá não. Tá se movendo. Bem devagarinho. Agora não tá parada não, tá power, ó, 2 ali, ó. É, aí tem esse negócio de coletar recurso e tudo. Eu não acho que vai ter grande diferença não se eu avançar naquela parte não. Vai ser batalha desse estilo, né? Acho que o jogo tá muito no comecinho ainda de desenvolvimento ainda, tem muito que evoluir ainda. Mas eu acho promissor. Deixa eu ver aqui. Se bem que agora sabendo do Q, do Ctrl e do Shift, que ele sobe verticalmente, sobe e desce, sem ser mexendo no próprio eixo, é bem melhor. É interessante. Eu vou ficar de olho no Kickstarter. De repente posso até... Acho que eu vou contribuir no Kickstarter também, não sei. O dólar também não tá ajudando, né? De qualquer forma, eu vou estar divulgando lá no Discord a página do Kickstarter deles, quando eles lançarem. Eles vão lançar amanhã o Kickstarter. Vai ter essa demo vai estar disponível lá. Essa demo vai estar disponível lá no canal do Kickstarter. Sorte nossa que o Misery curte todos os jogos que remetem ao No Man's Sky, olha aí. Vou voltar aqui pra... Leon Miserins? Acho que vocês podem ir no duelo até... 400 Miserins, eu acho. É isso, galera. O Between the Stars amanhã tá começando a... Isso aqui é só uma demo. O jogo tá sendo desenvolvido ainda. A previsão dele sair na Steam, eu não sei se é em Early Access. Não sei se ele vai sair em Early Access. Mas a previsão é que ele saia ainda no começo de 2019 ainda. De qualquer forma... A campanha do Kickstarter vai começar amanhã e eles devem estar disponibilizando essa demo lá também. É isso.